O corvo pairava no céu há mais de uma hora, não em desespero, nem com alarde, apenas com uma persistência silenciosa. Suas asas negras cortavam o ar como uma memória teimosa que se recusava a partir. O vaqueiro, a princípio, não ergueu os olhos. Era seu hábito. Ele sabia que o deserto possuía seus próprios motivos para a repetição de sons. Mas algo no ritmo do corvo mudou. Tornou-se mais contido, mais lento. Ele puxou as rédeas suavemente. A égua parou com um suspiro, a poeira se acumulando ao redor de seus cascos, como se também estivesse cansada de seguir. A terra por onde ele cavalgava não era mais uma verdadeira selvageria. Antigamente, fora o sonho de alguém. Agora, era apenas o silêncio lutando para manter sua forma. Havia vestígios do que um dia existiu. Mourões de cerca meio enterrados, inclinados como velhos de costas quebradas, um balanço enferrujado enredado em um espinheiro, a estrutura de madeira de uma casa desabada para dentro, como se envergonhada. Lugares não morrem ruidosamente. Eles se desvanecem como pessoas, em silêncio, aos pedaços. Ele não procurava nada, não por muitos anos, nem água, nem abrigo, nem respostas. Mas ele seguiu o som, de qualquer forma. Aquele corvo em círculos, um som que parecia saber demais, aconteceu de repente, ou talvez lentamente, como um fôlego contido por muito tempo. O vento parou, assim, sem aviso, sem diminuir gradualmente. Parou, e naquela quietude não natural, ele a viu. À primeira vista, ela parecia parte da paisagem. A cor de sua pele quase se confundia com o solo rachado. Apenas seus olhos se moveram, fixando-se nele com uma intensidade que não implorava, não suplicava, apenas esperava. Seu rosto estava queimado de sol e seco, lábios rachados nos cantos, bochechas manchadas com o tipo de sujeira que carregava sal. Ela estava enterrada, até o pescoço. A terra a segurava como um útero cruel, apertada, sufocante, antiga. Sua respiração era superficial, seu pulso mal visível, mas seus olhos, eles continham algo feroz. Ele desmontou sem dizer uma palavra. Suas botas aterrissaram suavemente na poeira. Um passo, depois outro. O corvo grasnou uma vez, então voou para o oeste. Ele não o seguiu. Ajoelhou-se ao lado dela, perto o suficiente para sentir sua exalação, longe o suficiente para não projetar sombra sobre seu rosto. Ela não gritou, não chorou. Ela sussurrou: "Não conte ao meu pai. Não ajude-me. Não estou ferida. Nem mesmo por favor." Apenas isso. 5 palavras, secas e deliberadas, como um segredo pesado demais para os ossos. Ele não respondeu, apenas olhou, a mandíbula cerrada como costumava acontecer quando alguém lhe dizia que o sol havia se posto e ele ainda podia senti-lo em sua pele. O silêncio entre eles se adensou, não com medo, mas com um saber. Não o tipo que se aprende, o tipo que se carrega. Ele não perguntou quem a enterrou, não perguntou por quê, não perguntou nada. Puxou sua cantina da cela, abriu-a lentamente, deixando-a ouvir o movimento da água, mas ainda não a ofereceu. Ele precisava ver algo primeiro. Os olhos dela não se desviaram dos dele, nem uma vez, nem mesmo quando o vento recomeçou. E por um momento, um fôlego suspenso na eternidade, nenhum dos dois disse uma palavra. O deserto os conteve. 2 figuras emolduradas por cercas quebradas e um sol que observava tudo, mas nunca chorava. Ele não falou muito naquele dia, não porque não houvesse nada a dizer, mas porque o silêncio tinha seu próprio peso e ele havia aprendido há muito tempo a não interrompê-lo. A garota, ainda sem nome, ainda meio sombra, sentou-se ao lado do pequeno aterro de onde ele a havia desenterrado suavemente da terra seca. Seu corpo tremia na brisa, mais por memória do que por frio. Ele lhe deu seu casaco, colocando-o ao lado dela, sem envolvê-la. Ele sabia a diferença entre calor e proteção, e ela não precisava da primeira metade tanto quanto precisava da segunda. Ele acendeu uma fogueira, mas não onde ela estava sentada. Longe o suficiente para não ameaçar, perto o suficiente para ser vista. As chamas estalaram suavemente, como ossos se acomodando em suas cavidades, e a fumaça subiu em linhas retas até o céu a absorver. Ela não se aproximou, ele não pediu. Ela observava as mãos dele com a quietude de alguém que havia sido ensinado a ver o perigo no menor movimento de um nó do dedo. Não para ver se ele a tocaria, mas para saber se elas tremeriam quando ele estivesse calmo. Elas não tremeram, mas também não estavam firmes. Elas se moviam como seus pensamentos, lentas, cautelosas, com medo de deixar uma marca. Quando ele ofereceu água, foi com a palma aberta e os olhos voltados para trás.
Ela assentiu uma vez. Tomou apenas o suficiente para não desfalecer. Ela não o agradeceu. Ele não precisava que ela o fizesse. Enquanto a noite envolvia a terra como uma oração esquecida, o ar ficou mais cortante. Coiotes chamavam de algum lugar atrás do cume. A garota virou o rosto ligeiramente, ouvindo não com os ouvidos, mas com os ossos. Ele reconheceu o gesto. Era o tipo de gesto que vinha daqueles que tiveram que esperar em lugares escuros por ajuda que nunca chegava. Eles não falaram, não de verdade, mas ela observava a luz da fogueira tremeluzir em suas botas, e ele sentia o calor da distância que ela escolhia manter. A confiança não é construída com palavras. É construída com onde você acende a fogueira, e se você dorme ou não de costas para ela. Quando ele se deitou, não se virou para ela. Ele se virou para as árvores, uma mão perto de seu rifle, a outra sob sua cabeça. Ele fechou os olhos lentamente, como alguém acostumado a verificar 2 vezes antes de descansar. Em algum momento, perto do amanhecer, ele sentiu. Não um toque, não um som, apenas uma mudança. A respiração dela havia mudado, mais lenta, menos aguda. A dor dela ainda estava lá, mas por aquele momento não estava gritando. Ela havia se permitido descansar, e isso bastou. Ele não dormiu muito depois disso, mas quando o sol nasceu, ele adicionou mais 2 toras à fogueira, sem olhar para trás. Ele carregava a carta como alguns homens carregam cicatrizes, dobrada, silenciosa, apertada contra o corpo, como prova de algo não dito. Não tinha endereço, nem selo, apenas velhas dobras e um leve cheiro de tabaco e suor. Ele nunca pretendeu enviá-la, não de verdade, mas a mantinha perto, guardada no fundo da alforge como um pensamento que ele se recusava a enterrar. Naquela noite, enquanto a garota dormia encolhida sob o casaco que ele lhe dera, de costas para o vento, ele sentou-se perto da fogueira e desdobrou o papel com mãos que se moviam mais lentamente do que sua idade sugeria. Ele leu em silêncio, os lábios mal se movendo. Não havia nomes nela que importassem agora, apenas pausas que carregavam mais peso do que as palavras. A dor, quando não dita, faz isso. Ela se estende por anos, se instala nas fibras do papel velho e espera. Ela não perguntou o que era, mas ele sabia que ela não estava dormindo. Ele podia dizer pelo ritmo de sua respiração, continha uma pergunta, não curiosidade, algo mais profundo, reconhecimento. Ela nunca olhou para ele, mas ela cantarolou. Uma melodia tão baixa e lenta que poderia ter sido confundida com o vento, se não fosse pelo modo como parou sua mão no meio da frase. Ele abaixou a carta para o colo, os olhos fixos na fogueira. A melodia não tinha letras, mas carregava algo mais antigo que as palavras. Não era bonita, não era pura, era crua e cansada e honesta, como ela. Ele se lembrou do final da carta. Lembrou-se de escrevê-la uma noite sob um céu diferente, quando ainda pensava que alguém poderia responder. Terminou com um nome que ele não pronunciava há mais de uma década. Um nome que rimava com o dela, embora ele ainda não soubesse o dela. Aquele nome um dia significou perdão. Agora significava apenas silêncio. Ele dobrou a carta novamente, mais devagar desta vez. Não porque temia rasgá-la, mas porque algumas coisas merecem ser fechadas gentilmente. Ele a deslizou de volta para a alforge, sem uma palavra. A fogueira estalou uma vez, como se concordasse, e a garota se moveu ligeiramente, puxando o casaco mais para perto, embora a noite não estivesse mais fria do que antes. Nada mais foi dito, mas o zumbido pairava no ar, e nenhum deles ousou quebrá-lo. A terceira manhã trouxe poeira e o som de cascos. Não alto, não apressado, apenas deliberado. O tipo de som que não pedia permissão para ser ouvido. O vaqueiro o viu chegando antes da garota, embora ela devesse saber. Algumas pessoas sentem o problema como animais sentem as tempestades, muito antes de as nuvens chegarem. O xerife usava seu distintivo como um hematoma, não brilhante, não orgulhoso, apenas lá. Ele refreou seu cavalo lentamente, as botas batendo no chão com o peso de alguém que havia tomado muitas decisões que nunca se resolveram. Seus olhos não foram para a garota, eles foram para a fogueira, o casaco, as pegadas na areia, depois para o vaqueiro. "Você ainda sente cheiro de fumaça por aqui?" ele perguntou a voz inexpressiva. O vaqueiro não respondeu, apenas olhou para além dele, em direção ao cume. O xerife assentiu, como se o silêncio fosse a resposta que ele esperava. "O pai dela está perguntando por aí", disse ele. Não por ajuda, não por preocupação, por silêncio. Ele enfiou a mão no casaco, tirou uma moeda de prata, lisa, gasta, como se tivesse passado por muitas mãos, sem nunca ter comprado algo verdadeiro.
Ele a colocou na pedra lisa perto da fogueira. Só para o caso de você se lembrar de algo, ele murmurou. O vaqueiro não a tocou, nem sequer a olhou. Quando o xerife partiu a cavalo, o ar ficou mais denso, como uma corda puxada a um nó longe demais. A garota não havia se movido, mas seus olhos haviam escurecido, mais profundos do que antes, como se sua sombra tivesse ficado mais pesada sem mudar de forma. Naquela noite, o vaqueiro sentou-se novamente perto da fogueira. A moeda ainda estava onde havia sido colocada, capturando a luz sem brilhar. Ele a encarou por um longo tempo, não com tentação, com memória. Então, pouco antes de o crepúsculo dar lugar à escuridão, ele a pegou. A garota observava da beira da clareira. Ele não sabia há quanto tempo ela estava lá. Mais tarde, o xerife parou na loja na cidade. Ele pagou pelo café, resmungou com as notícias, encostou-se no corrimão da varanda, enfiou a mão no bolso e fez uma pausa. A moeda havia sumido. Não roubado, não gasto, apenas reaproveitado. E longe, no deserto, o vaqueiro guardou uma única moeda de prata debaixo de uma tábua solta em seu celeiro, bem ao lado de um lenço que não era dele. O céu se abriu sem aviso. Num momento, o deserto prendeu a respiração. No seguinte, as nuvens cederam como uma barragem cansada demais para reter a memória. A chuva não caía frequentemente naquelas bandas, mas quando caía, vinha como a verdade, alta, indesejada, impossível de ignorar. Ela entrou nela lentamente, pés descalços pressionando a terra que um dia tentou retê-la, braços abertos, não erguidos, não implorando, apenas abertos, o rosto inclinado para o céu, lábios entreabertos não de alegria, mas de espanto. Ela não sorriu, não chorou. Ela apenas respirou como se pela primeira vez em dias o ar finalmente tivesse concordado em deixá-la entrar. Do celeiro, ele observava, uma mão apoiada no batente da porta, a outra segurando nada. Ele não se moveu, não a chamou, não estragou o momento. A chuva encharcou seu vestido, aderiu a cada hematoma que o sol havia escondido. Não a limpou, a revelou. Ela permaneceu imóvel, enquanto a água traçava cada marca que eles haviam deixado em seu corpo. Não com vergonha, não com orgulho, apenas com fatos. Seus braços não caíram, seus olhos não se fecharam, e quando um trovão estalou acima deles, sacudindo o telhado do celeiro e chacoalhando as manjedouras, ela não estremeceu. Mas quando ele disse o nome dela, meio sussurrado, meio erro, ela o fez. Foi a primeira vez que ele tentou dizê-lo em voz alta, o nome que ela não havia dado, aquele que ele havia começado a sentir em seu peito quando a olhava. Mas as sílabas não se encaixaram. Elas pareciam pesadas demais em sua boca, e no momento em que ele falou, sua coluna se enrijeceu, não de medo, de algo mais antigo. Naquela noite, ela deixou algo em sua cela, uma linha, vermelha, fina como um suspiro, amarrada ao chifre, como uma pergunta que não queria resposta. Ele não a tocou, não a princípio. Ele apenas ficou ali, a chuva ainda escorrendo da aba de seu chapéu, olhando para aquela linha como se ela soubesse mais sobre ele do que ele estava pronto para admitir. E lá dentro da casa, ela jazia acordada, não de medo, não de frio, mas pelo modo como a chuva a havia tocado e não havia pedido nada em troca. A trilha se dividia logo após a curva do cânion, onde a terra ficava preta e o vento se recusava a carregar o canto dos pássaros. Era um lugar conhecido apenas por aqueles que precisavam esquecer algo ou deixar algo para trás. No seu centro, uma árvore, carbonizada, esquelética, morta há muito tempo, sem folhas, sem casca, apenas madeira que se lembrava do fogo. Eles ficaram ali juntos, o vaqueiro e a garota, sem falar. Ele conhecia bem os caminhos. Um levava para o oeste, para as planícies onde os homens esqueciam nomes em saluns. O outro levava para o norte, para um terreno mais frio onde o silêncio vinha não do trauma, mas da neve. Ela olhou para o norte. Eu quero o frio, ela disse, sem pedir. Ele assentiu, uma vez. Não havia necessidade de perguntar por quê. Algumas pessoas precisavam do frio para entorpecer o que o sol tornava mais alto. Algumas pessoas precisavam de um espaço onde nada florescia. Antes que ela se virasse, ele enfiou a mão no casaco e tirou uma luva. Apenas uma, gasta, mas limpa. Ele a estendeu para ela, não para aquecer, não para a viagem, mas para a cicatriz que ele havia visto na palma da mão dela certa manhã, quando ela se esqueceu de escondê-la. Ela a pegou sem uma palavra. Colocou-a lentamente, como se estivesse curando uma ferida que ainda falava alto demais. Então, ela fez algo que nunca havia feito antes. Ela disse o nome dela, não o que o pai dela deu, não o que os jornais imprimiram,
O que ela escolheu: curto, forte, nada floral, nada suave. Um nome como pedra, sem polimento, mas certo. Ele repetiu, uma vez, suavemente. Ela não olhou para trás enquanto caminhava em direção à neve. Ele não a observou por muito tempo. Apenas ficou ali de pé sob a árvore morta, as mãos nos bolsos, ouvindo o vento que se movia ao redor dele como um cachorro decidindo se ficava ou corria. E quando finalmente se virou para o oeste, o fez mais leve, não porque havia se desfeito de algo, mas porque outra pessoa havia escolhido não ser enterrada. Semanas passaram como sombras na areia, lentas, sem contornos. O vaqueiro cavalgou o mesmo trecho do deserto mais de uma vez, embora nunca dissesse por quê. Algumas viagens não são por distância, são por memória. E a memória, como a poeira, tem seu próprio jeito de retornar. Uma manhã, logo depois que a geada recuou para as raízes, ele chegou ao local, o lugar onde a havia visto pela primeira vez, onde sua cabeça havia rompido a terra como uma semente esquecida. Mas agora o chão estava diferente, macio, transformado. Finos brotos verdes espreitavam pelas rachaduras. Vida, indesejada, mas não indesejável. Ele desmontou em silêncio. Caminhou lentamente, sem chapéu sobre o coração, sem orações, apenas um poste, simples, bruto, sem marcas, fincado no solo onde seu rosto uma vez repousou. Não uma sepultura, não um monumento, um marcador, uma testemunha. E ali, amarrado a ele pelo vento, ou por algo mais antigo, uma fita, desbotada, infantil, tremulando. Ele não a amarrou, mas não precisava. Ele ficou ali por um longo tempo, uma mão apoiada no chifre da sela, a outra segurando nada. Não falou, não chorou. Apenas deixou o vento se mover ao redor dele, não carregando nenhum som além de si mesmo. A partir daquele dia, a alforge permaneceu fechada. A carta lá dentro, nunca mais lida, mas não queimada. Algumas coisas você carrega, não porque o assombram, mas porque o lembram de que o silêncio também pode ser sagrado. De volta à cidade, alguém notou. Você parou de usar luvas, disse o ferreiro certa manhã, casualmente, entre marteladas. O vaqueiro olhou para as mãos, juntas pálidas, cortes cicatrizados, dedos endurecidos pelos invernos passados. Ele encolheu os ombros. O inverno terminou cedo este ano. Foi tudo, nem mais, nem menos. E enquanto ele cavalgava novamente, para lugar nenhum em particular, um corvo voou baixo sobre seu caminho. Suas asas cortaram a quietude da manhã, então deram uma volta, duas, e pousaram no poste de madeira. Permaneceu apenas por um momento, então voou. E o vento, aquele velho companheiro, seguiu.